Gustavo Villani, ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. E a pedida de hoje é futebol inglês, partida válida pela Premier League. É o Grimsby Town e o Wolverhampton. Depois de uma estreia só razoável, o desafio hoje é em casa. Todo mundo sabia que seria difícil evitar a derrota. Então, não é hora de desespero. Tem que erguer a cabeça e trabalhar para sair do zero na tabela. Olha só, daí dá para cruzar, hein? E a bola muda de lado. Bola rolando em outros cantos, tem gol na rodada. Natália Lara conta. Então, Guga, foi o primeiro gol do Aston Villa. Agora tá 1-0 no placar, com 16 minutos de bola rolando. Plantão esportivo, Natália Lara. Craque, valeu. Doherty. O passe do Wolverhampton não é bom. Descida para o ataque. Boa bola para correr. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Atenção, o ataque pode ser bom. Veio fechada, a bola cruzada, ele manda por cima, é escanteio. Eu tenho uma bronca do escanteio curto, olha só. Boa antecipação, retomando a posse na área. Foi bem, evitou o gol. O ataque vai se desenhando, tem contra-ataque, quero ver. Toca bem a bola. Continuam trabalhando a bola de pé em pé, esperando uma chance. Se fizer, desempata. Pegou feio. No carrinho ele faz a falta. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão sim. Marco Reus. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. A arbitragem indica mais 1 minuto de bola rolando. Atenção, bom passe. Acabou. A arbitragem encerra o primeiro tempo. Começa o segundo tempo. Como dizia Walter Abrão, locutor das antigas, placar é Oxo, 0-0. Perdeu a bola. Desce, olha, tem opção. Marco Reus. Toca, tá no ataque, tá na área. Gol! Dá 1-0, placar aberto.
Recomeça a partida e o Wolverhampton vai perdendo até aqui por 1 gol. Doherty. Bola de pé em pé, com paciência, trocando passes. Quero ver quando vão partir para cima. Bom passe, eles vão descendo. Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola. Jogo parado para a substituição. Manning. Marco Reus. Aparece bem a zaga. Mata o ataque. Vem com a bola, se quiser passa. Doherty. Sobra campo para ele jogar, atenção. Que passe, desce pro ataque. Foi bem, intercepta o passe, acaba com o ataque. Chance de contra-ataque, tô de olho. E contra-ataque aberto, a defesa volta mal. Olha só, para matar, para matar. Gol! Liquidar a vitória, pode passar a régua, não tem mais tempo para mais nada. Vitória ampliada. EA Sports informa. 2-0 no placar. O passe do Wolverhampton não é bom. Passe por cima, por elevação. A perna pesada já não obedece mais. Falta 1 minutinho para acabar o tempo regular. Vem a batida do Reus. Da trave, pegou no travessão e tá viva. Fim de jogo. 3 pontos na conta diante da galera. A zebra passeou por aqui. Just a quick couple of questions.